Boa noite, a paz do Senhor Jesus, a todos os irmãos e irmãs que estão chegando aí para mais uma aula de escatologia, né, gente? Muito bem, hoje é a nossa aula número 10, né? Aula número 10 de escatologia. Então, chegamos aí à nossa aula número 10, né? Que bênção, né? Hoje é dia 15 de setembro, né, de 2020. Para quem assistir essa aula no futuro, saiba então que ela foi gravada, né, no dia 15 de setembro de 2020. E nós estamos aqui hoje para continuar falando desse assunto tão empolgante, né, tão palpitante. Hoje pela manhã eu estava estudando aqui esta aula para compartilhar com vocês e realmente eu fico encantado, né? Eu estava encantado, eu estava assim, coração pulsando, né? Vamos dizer assim, porque realmente é um assunto muito empolgante, muito interessante. E eu quero te convidar então para você estar conosco esta noite, né? Para a gente continuar falando desse assunto, tá? Na semana passada, gente, nós começamos a falar sobre... Opa, só um instantinho, deixa eu só abaixar aqui o volume aqui do celular. Então, na semana passada, nós começamos a falar sobre as interpretações, os sonhos e as visões relatadas no livro do profeta Daniel, né? E hoje nós vamos continuar, tá bom? Então eu gostaria que você abrisse aí a sua Bíblia, ok? Se você puder, né? Quem tiver em casa, quem tiver aí com a sua Bíblia perto de você, abra lá a sua Bíblia no livro do profeta Daniel, capítulo 7, tá? Nós vamos então para o livro do profeta Daniel, capítulo 7, vamos estudar o capítulo 7 hoje, uma mensagem fantástica, extraordinária, né? É uma mensagem que causa assim, a gente fica assim estupefato, né? A gente fica realmente impressionado, né, com essas visões. São visões impressionantes que o profeta Daniel teve, né, gente? Tá? Então, é isso daí. Pegue aí a sua Bíblia, Daniel capítulo 7, tá? Essas visões do profeta Daniel, elas têm muito a ver, então, com escatologia, tem tudo a ver, né? São visões escatológicas, tá certo? Então, é interessante a gente estudar essas visões aqui, porque elas conversam, né? Esses textos se conversam entre si, né? As visões de Daniel aqui no livro de Daniel, no livro do profeta Daniel, os textos lá de Apocalipse, né, o sermão profético de Jesus, alguns textos proféticos nas epístolas e os textos proféticos do Antigo Testamento, né, vários profetas, profetas maiores, profetas menores. Então a gente está... Você percebe que aos poucos, né? Hoje é a nossa aula número 10 já, né? Então a gente está construindo aqui um conhecimento, tá certo? É uma construção de conhecimento que a gente vai fazendo, então, aos pouquinhos, tá bom? Então vamos lá, gente. Vamos sem mais demora, sem mais delongas. Vamos para o capítulo 7 do livro do profeta Daniel. Antes da gente começar a ler o capítulo 7... Eu só gostaria de relembrar rapidamente aqui que na aula passada nós estudamos o capítulo 2 do livro do profeta Daniel. Você deve se lembrar, né? Que é aquela... foi o sonho de Nabucodonosor, né? Que Daniel não só contou para Nabucodonosor o sonho que o próprio Nabucodonosor havia tido, como interpretou esse sonho para o Nabucodonosor. Você lembra, né? Então, o rei babilônico, ele tinha sonhado com uma grande estátua, né? Cuja cabeça era de ouro, tá? Só para a gente relembrar. O peito e os braços eram de prata, o ventre e os quadris de bronze, né? As pernas de ferro, tá? Os pés, em parte,
de ferro, em parte de barro, e que também havia na visão ali no sonho do Nabucodonosor uma pedra, lembra? Uma pedra que havia sido cortada sem o auxílio de mãos, e essa pedra então derrubava, esmigalhava, né? Esmiuçava aquela estátua, tá certo? Então veja, gente, por que que é interessante a gente relembrar a aula da semana passada? Porque a aula de hoje ela está muito ligada, tá? Hoje nós vamos falar de um sonho, de uma visão que Daniel teve sobre quatro animais, tá? Daniel capítulo 7 fala de uma visão, de um sonho que o profeta Daniel teve nesse sonho havia quatro animais. A gente já vai falar aqui desses quatro animais. Só que esses quatro animais, eles estão relacionados com cada parte da estátua, né, com a qual Nabucodonosor sonhou. Tem uma correlação aqui, tá? Então já vou me adiantando, já estou me adiantando aqui. O primeiro animal aqui da visão de Daniel tem a ver com a cabeça de ouro da estátua, né? Com a qual Nabucodonosor sonhou e depois ele manda inclusive construir essa estátua, tá certo? Então veja, o primeiro animal se relaciona com a cabeça de ouro. O segundo animal que a gente vai ver aqui se relaciona, tá certo, com o tórax de prata e os braços de prata, né? O terceiro animal que a gente vai ver aqui se relaciona com o ventre e os quadris de bronze. E o quarto animal que a gente vai ver aqui se relaciona com as pernas de ferro e com os pés em parte de ferro e em parte de barro. Tem uma relação, tá certo, gente? Tem uma relação, tá? A visão que Nabucodonosor teve e que Daniel interpretou está totalmente relacionada com esse sonho que Daniel teve com desses quatro animais. Mas tem um detalhe aqui super interessante, que é o seguinte, que o profeta Daniel, ele teve essa visão quase 50 anos depois, tá? É um dado interessante, né? Quando você vai estudar a cronologia aqui dos fatos, né? Você vai entender então, porque o profeta Daniel, ele sempre ele data, né? Ele dá a baliza temporal ali, né? Dos acontecimentos, tá certo? Então, quando você vai estudar, né? Com calma, você vai ver que essa visão que a gente vai falar hoje aqui, que o profeta Daniel teve, ele teve essa visão quase 50 anos depois que Nabucodonosor teve o sonho da estátua e que o próprio Daniel interpretou aquele sonho. Então, quase 50 anos depois, ele tem uma visão, Daniel tem uma visão, quase 50 anos depois, de quatro animais que se relacionam, que se correlacionam, né, com as partes da estátua lá com a qual o rei Nabucodonosor havia sonhado. Tá? Então, vamos lá? Nós vamos fazer o seguinte, nós vamos ler o texto, tá? Acho que não tem melhor maneira da gente fazer essa aula hoje, senão esta. Nós vamos ler o texto de Daniel capítulo 7, ok? E vamos tentando aqui expor o texto, né? À medida que nós vamos ler os versículos. Na primeira parte, eu vou fazer o seguinte, na primeira parte eu vou tentar ir lendo o texto com vocês e levantando algumas questões, tá? Levantando algumas perguntas para a gente, ok? Para despertar aí a sua curiosidade, ok? Então vamos lá. Daniel capítulo 7, versículo 1. Então diz assim, olha, no primeiro ano de Belsazar, rei da Babilônia, teve Daniel um sonho. Então, percebe como Daniel ele dá a baliza cronológica aqui? Ele dá a baliza cronológica. Então, ele fala
que foi no primeiro ano do rei Belsazar. Tá? Só que o primeiro ano do rei Belsazar, quando o rei Belsazar começou a reinar, já tinham se passado quase 50 anos, né, daquele sonho, daquela visão que o rei Nabucodonosor havia tido e que o profeta Daniel interpretou, tá? Então ele sempre dá a baliza cronológica aqui. Então dá para perceber isso. Então vamos voltar aqui, ó. Daniel 7:1. No primeiro ano de Belsazar, rei da Babilônia, teve Daniel um sonho e visões ante os seus olhos, quando estava no seu leito, né? Então tudo indica que ele estava dormindo, e ele teve, enquanto ele dormia, ele teve esses sonhos, né? Esta visão. E o verso 1 continua dizendo: escreveu logo o sonho e relatou a suma de todas as coisas. Então, a gente entende que Daniel, assim que ele despertou, né, não deixou esquecer, ele logo já escreveu o sonho, né? Ele já escreveu o sonho que ele teve, né? Deixou tudo registrado, esse sonho, para não se esquecer, né? E aí o versículo 2 diz assim: falou Daniel e disse. Então aqui, a partir do verso 2, está o relato que Daniel fez do sonho que ele mesmo teve, tá? Então, verso 2: falou Daniel e disse: eu estava olhando durante a minha visão da noite, e eis que os quatro ventos do céu agitavam o mar grande, tá? Então, veja, esse mar grande aqui, gente, tudo leva a crer que é uma referência ao mar Mediterrâneo, tá? Porque essa visão aqui que Daniel teve, assim como a visão que Nabucodonosor teve, essas visões, elas dizem respeito aos impérios mundiais. Acho que você se lembra da aula passada. Elas dizem respeito aos impérios mundiais que exerceram, né, domínio sobre o povo de Israel, sobre o povo judeu, sobre o povo de Israel. E esses grandes impérios mundiais, eles conquistaram os povos que estavam ali em torno do mar Mediterrâneo, né? Eram impérios que conquistaram vários povos, tudo ali em torno do mar Mediterrâneo. Então, para quem conhece um pouquinho de geografia, né, sabe que o mar Mediterrâneo, ele está ali. Ele está ligando o sul da Europa com o norte da África e com aquele pedaço ali da Ásia, né? Aquela costa onde está hoje o país, onde está Israel, né? Onde nós temos ali o país que hoje é a nação de Israel, né? Tá? Então, esses grandes impérios mundiais, eles dominaram esses povos mediterrâneos, esses povos que estavam ali costeando, né, o mar Mediterrâneo, tá certo? Então, o mar grande aqui, muito provavelmente, diz respeito ao mar Mediterrâneo. Então, ele está dizendo aqui que os quatro ventos do céu, não é? Aqui é uma referência, como se fosse assim, os quatro cantos da Terra, né? A gente sabe que a Terra é redonda, né? Mas a Bíblia usa essa linguagem figurada, muitas vezes, para se referir a totalidade da Terra, né? Os quatro cantos da Terra. Provavelmente aqui é uma referência a isso, quando fala os quatro ventos do céu agitavam o mar grande, ok? E aí começa aqui a parte, né, mais impressionante da visão, que é o seguinte: o verso 3 diz: quatro animais grandes, diferentes uns dos outros, subiam do mar. Quatro animais grandes, diferentes uns dos outros, subiam do mar. Então, antes de ler a descrição desses animais, gente, também é interessante a gente entender o seguinte: que mar na Bíblia, muitas vezes é uma referência às nações, tá?
Mar é uma referência aos povos, às nações. Eu até deixei aqui uma anotação, deixa eu ler com vocês aqui, ó. Esse autor aqui, o Herbert Looker, de todas as parábolas da Bíblia, comentando esse texto, ele diz o seguinte, né? Que mar é um símbolo perfeito da humanidade intranquila. A Bíblia apresenta as potências mundiais subindo da agitação do mar político, tá? E isso você vai ver lá em Apocalipse, depois eu não vou abrir lá, gente, mas Apocalipse 17, 15, tá? Se você quiser anotar aí, Apocalipse 17, 15, você vai ver que o texto lá em Apocalipse retrata, né? O mar como um símbolo das nações, né? Porque o mar agitado, né? Então, ele diz aqui, né, que é um símbolo perfeito da humanidade intranquila, né? Porque a Bíblia apresenta as potências mundiais, né? Porque aqui a gente vai falar dos grandes impérios da história humana. E esses impérios mundiais, essas potências mundiais subindo da agitação do mar político, né? Então é isso aqui, tá? Então o mar aqui ele simboliza aqui também as nações, né? As nações, tá certo? Inclusive lá no Apocalipse, quando fala do anticristo, né? O anticristo é a besta que emerge do mar, né? O anticristo é a besta que procede do mar, quer dizer, das nações, tá certo? Então é um símbolo, o mar aqui é um símbolo das nações. Mas vamos aqui, gente, agora rapidamente para uma descrição desses quatro animais. Olha só que, gente, que coisa fantástica, né? Olha só, o primeiro animal. Está descrito no verso 4. Diz assim, Daniel, capítulo 7, versículo 4. O primeiro era como leão e tinha asas de águia. Enquanto eu olhava, Daniel dizendo, né, enquanto eu olhava, foram-lhe arrancadas as asas, foi levantado da terra e posto em dois pés, como homem. E lhe foi dada mente de homem. Então, aí eu falei para você que eu ia levantar algumas questões aqui para a gente, né? Então, vamos começar já a levantar algumas questões. O que esse primeiro animal representa? Né? Quem ou o que esse primeiro animal representa? Esse primeiro animal, ele era como leão, só que ele tinha asas de águia. Né? E também essas asas foram arrancadas. E aí ele foi levantado da terra e posto em dois pés, como se fosse um homem. E lhe foi dada mente de homem. Esse é o primeiro animal. Vamos para o segundo animal, verso 5. Continuei olhando, e eis aqui o segundo animal, semelhante a um urso, tá? Um urso. O qual se levantou sobre um dos seus lados. Então, o segundo animal, um urso, e ele se levantou sobre um dos seus lados. Por que ele se levantou sobre um dos seus lados? Na boca, entre os dentes, trazia três costelas. Por que será que esse urso trazia três costelas entre os dentes? Tudo isso aqui tem uma explicação, pessoal, né? E lhe diziam: levanta-te, devora muita carne, né? Diziam para esse animal: levanta-te, devora muita carne. Verso 6. Agora ele vai falar do terceiro animal. Verso 6. Depois disto, continuei olhando, e eis aqui outro, né? Outro animal, semelhante a um leopardo. Tá? Leopardo. E tinha nas costas quatro asas, então um leopardo alado também, né? Um leopardo com quatro asas de ave, né? E tinha também esse animal quatro cabeças. Olha só, era um leopardo com quatro asas e com quatro cabeças, tá?
E foi dado, né? Foi-lhe dado domínio. Então foi dado domínio a esse terceiro animal, tá? E aí então ele viu o quarto animal, tá? E o quarto animal foi o que deixou o profeta Daniel mais impressionado na visão que ele teve. Verso 7, olha. Depois disto, eu continuava olhando nas visões da noite, e eis aqui o quarto animal. Terrível, espantoso e sobremodo forte, o qual tinha grandes dentes de ferro, né? Então esse quarto animal, veja que esse quarto animal, o profeta Daniel, ele nem comparou com um animal conhecido, né? Você vê que o primeiro animal ele comparou com um leão, o segundo com um urso, o terceiro com um leopardo. Mas o quarto animal, ele não comparou com nenhum animal conhecido, porque parecia dá a impressão que era como se fosse um monstro, sabe? Era uma coisa monstruosa. Inclusive, Daniel ficou muito impressionado com esse quarto animal. A gente percebe aqui no contexto, né? Então, diz que esse quarto animal, ele tinha grandes dentes de ferro, né? Dentes de ferro. E devorava, e fazia em pedaços. Olha aí, verso 7. E pisava aos pés o que sobejava, né? Então, ele além de devorar e fazer em pedaços, aquilo que sobrava ele ainda pisava com os pés. Era diferente de todos os animais que apareceram antes dele e tinha 10 chifres, né? Esse monstro aqui, vamos chamar esse quarto animal aqui, esse monstro aqui, ele também tinha 10 chifres, né? Aí olha só. O verso 8, não para aqui a visão do quarto animal, não termina. Ele continua dizendo aqui, no verso 8: estando eu a observar os chifres, eis que entre eles subiu outro pequeno. Então tinha 10 chifres, aí subiu um chifre pequeno, diante do qual 3 dos primeiros chifres foram arrancados. Então tinha 10 chifres. Aí, 3 desses 10 chifres são arrancados para dar lugar a um chifre pequeno, né? E o verso 8 continua dizendo que nesse chifre pequeno havia olhos. Nesse chifre havia olhos, como os de homem, olhos como os de homem, e uma boca que falava com insolência, tá? Então, gente, a gente está levantando perguntas aqui, né, para vocês, né? Quem será que esse quarto animal representa? Ou o que esse quarto animal representa? E esses 10 chifres, o que representam? E esse chifre pequeno que derrotou 3 chifres, né? 3 chifres, quebrou, vamos dizer assim, 3 chifres para ele surgir. O que esse chifre pequeno que tinha olhos de homens e uma boca que falava com insolência, o que será que esse chifre representa? Quem é? O que é esse chifre? Né? Então, estou levantando perguntas aqui a princípio, porque a gente vai responder depois na sequência, tá? Agora vamos lá, verso 9, olha. Continuei olhando até que foram postos uns tronos. Então, agora Daniel, ele vê tronos, né? E ele vê uma figura simplesmente espetacular, simplesmente de tirar o fôlego aqui, gente. Ele vê o ancião de dias. Quem será que é o ancião de dias, gente? Né? Ele vê o ancião de dias que se assentou, né? Se assentou. A sua veste era branca como a neve, e os cabelos da cabeça como a pura lã. O seu trono eram chamas de fogo, e as suas rodas eram fogo ardente. Olha que visão, você já pensou essa visão aqui? Daniel vê uma figura que ele chama de ancião de dias, que se assenta em um trono, né? Esse trono eram chamas de fogo. Tá? As rodas do trono eram fogo ardente,
Esse ancião de dias, ele estava vestido de branco, né? A sua veste era branca como a neve, e os cabelos da sua cabeça também, como pura lã, né? Cabelos brancos como pura lã, tá? E diz mais ainda, o verso 10 diz: um rio de fogo, imagina um rio de fogo. Um rio de fogo manava, né? Fluía e saía de diante do ancião de dias. Milhares de milhares o serviam. E miríades de miríades estavam diante dele. E assentou-se o tribunal, e se abriram os livros, né? Então, gente, bom, aqui eu vou já me adiantar um pouquinho. Quem é esse ancião de dias? Acho que fica claro aqui pra gente, né? O ancião de dias aqui é Deus o Pai, né? A primeira pessoa da Trindade. É Deus o Pai, né? Deus, o Pai aqui, ele é descrito como esse ancião de dias, tá? Aqui você vê, né, que diz aqui: milhares de milhares o serviam e miríades de miríades estavam diante dele. Uma provável referência aos anjos, né, aos arcanjos, né, enfim, a classe angelical, tá certo? E fala-se aqui então de um tribunal. Fala-se aqui que se abriram os livros, né? Bom, vamos lá. Tem muita coisa interessante aqui para a gente falar. Ainda a gente não respondeu o que ou quem aqueles animais representavam, né? E aqueles 10 chifres do quarto animal, e o chifre pequeno com olhos e com uma boca que falava com insolência. O que representam ou quem representam? Segura aí, nós já vamos ver, né? Mas veja, vamos seguir aqui, ó. O verso 11 agora, Daniel 7, 11. Então, estive olhando por causa da voz das insolentes palavras que o chifre proferia, né? Então, ele está se referindo aqui àquele pequeno chifre, né? Então, ele diz aqui: estive olhando por causa da voz das insolentes palavras que o chifre proferia. Estive olhando e vi que o animal foi morto. Aquele quarto animal foi morto. E o seu corpo desfeito e entregue para ser queimado. Tá? Então, ele percebe aqui que aquele quarto animal que deixou ele muito impressionado, esse animal foi morto. E o corpo desse animal foi desfeito e entregue para ser queimado. Verso 12. Quanto aos outros animais, aos 3 primeiros, foi-lhes tirado o domínio. Todavia, foi-lhes dada prolongação de vida por um prazo e um tempo, né? Então, o que que acontece aqui? Os 3 primeiros animais, né, o domínio deles foi tirado, mas foi permitido a eles uma prolongação de vida por um tempo, né? O que não aconteceu com o quarto animal. O quarto animal, quando chegou a hora dele, vamos dizer assim, ele foi aniquilado, né? Ele foi morto e foi queimado, tá certo? Bom, olha só, gente, não para aí não, porque o negócio aqui é muito interessante, né? Versículo 13 agora, olha só. Eu estava olhando, aqui é Daniel que está relatando, né? Eu estava olhando nas minhas visões da noite, e eis que vinha com as nuvens do céu um como o filho do homem, e dirigiu-se ao ancião de dias. E o fizeram chegar até ele. Gente, uma pergunta aqui que é muito fácil de responder, né? Quem é esse filho do homem que é relatado aqui no versículo 13? Você já sabe quem que é. Gente, é uma referência ao Senhor Jesus. Mas é interessante você pensar, né? O que é impressionante é você pensar que o profeta Daniel, ele escreveu esse livro
essa profecia, ou ele teve essa visão, séculos antes de Cristo aparecer, de Cristo nascer, né, gente? Então isso é muito impressionante, tá certo? Não sei para você, mas para mim é uma coisa impressionante, porque Daniel viveu mais ou menos aí uns 500 anos antes de Cristo, mais ou menos. 500 anos antes de Cristo. Quer dizer, 500 anos, você já pensou, gente? 5 séculos, 500 anos antes de Cristo, Daniel, ele já predisse aqui a vinda do Senhor Jesus, né? E aqui é uma predição mesmo da segunda vinda aqui, viu, gente? Já estou me adiantando aqui, né? É uma predição da segunda vinda de Cristo no final da grande tribulação, lembra? 7 anos, né? 70ª semana das 70 semanas que Daniel profetizou, né? 70ª semana, 7 anos, né? Grande tribulação, ao final da grande tribulação, então, nós temos a segunda vinda visível, né? A segunda vinda em que Jesus vem para reinar, né? Porque num primeiro momento, numa primeira fase, ele vem para arrebatar a igreja, né? O encontro se dá nos ares. Então, na primeira fase, no arrebatamento da igreja, Jesus não coloca os pés aqui na terra. Mas aqui já é uma referência à segunda vinda, né? A segunda fase da segunda vinda, que é quando Cristo vem no final da grande tribulação, e ele, né, todo olho verá aquela vinda visível, ele vai vir mesmo para por fim, né, no, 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 nas ações do anticristo, tá certo? Para livrar o seu povo, né, o povo de Israel, no caso, e também para estabelecer o seu reino, o reino milenar, o milênio, como a gente fala. Né? Mas é interessante você pensar que aqui Daniel descreve ao Senhor Jesus, né? Ele descreve, então, vou reler aqui, ó. Eis que vinha com as nuvens do céu. É uma descrição da segunda vinda, gente. Né? Vinha com as nuvens do céu. Né? E quem é que vinha? Um como o filho do homem. Acontece que o Senhor Jesus, ele usou essa expressão para se referir a si mesmo. Quantas vezes Jesus, ao referir-se a si mesmo, né, referiu-se a si mesmo como filho do homem? Por que que Jesus, quando se referia a si mesmo, né, usava, né, muitas vezes Jesus usou para se referir a si mesmo essa expressão filho do homem? É porque certamente Jesus queria, né, que as pessoas fizessem um link, uma conexão com essa profecia aqui de Daniel. Quando Jesus referia-se a si mesmo como filho do homem, na minha maneira de entender, né, ali era uma pista, vamos dizer assim, era um sinal para aqueles que fossem mais atentos, para entenderem que ele, Jesus, era e é o filho do homem que Daniel profetizou. Porque essa expressão filho do homem já aparece aqui no livro do profeta Daniel 500 anos antes de Cristo, né? Então veja, e a gente sabe que quando Jesus ascendeu, né, gente? Quando Jesus ascendeu, lembra? Que ele ascendeu entre nuvens, né? E aí apareceram ali os anjos para aquelas pessoas que foram testemunhas oculares da ascensão. E disseram que do mesmo modo como ele havia ascendido aos céus entre nuvens, ele iria voltar entre nuvens, né? E aqui diz, ó, verso 13, Daniel 7, 13, e eis que vinha com as nuvens do céu. Quem que vinha com as nuvens do céu? Um como filho do homem. E esse filho do homem, então, ele se dirigiu a quem? Ao ancião de dias. Então nós temos aqui duas pessoas distintas, né? O pai e o filho, tá certo?
Né? Nós sabemos, né, que nós cremos em um Deus, né, que subsiste em três pessoas distintas, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Né? Mas são pessoas distintas, embora seja um único Deus, são pessoas distintas, é um mistério para nós, tá certo? E aqui então é o Filho do Homem, né, que é a pessoa do Filho, a segunda pessoa da divindade. Dirigiu-se ao ancião de dias, representando Deus o Pai, a primeira pessoa da divindade, tá? Vamos lá. E aí o verso 14 diz assim, ó. Foi-lhe dado, né, a esse que aparece aqui, o Filho do Homem, que veio, né, como diz aqui, vinha com as nuvens do céu, foi dado a ele, verso 14, foi-lhe dado domínio e glória e o reino para que os povos, nações e homens de todas as línguas o servissem. O seu domínio é domínio eterno que não passará e o seu reino jamais será destruído. Então, uma clara referência ao reino milenar que Jesus virá estabelecer na face da terra após a sua segunda vinda. Né? A sua segunda vinda é em que todo olho o verá, tá? Então, quando Jesus vem na sua segunda vinda, como a gente falou há pouco, ele vem para estabelecer, ele vem para derrotar o anticristo, né? Salvar o seu povo de Israel, e estabelecer o seu reino na face da terra. E está dizendo aqui, ó, vou reler o verso 14: foi-lhe dado domínio e glória, e o reino foi-lhe dado. Para que os povos, nações e homens de todas as línguas o servissem. Olha aqui, tá vendo? E o seu domínio é domínio eterno, que não passará, e o seu reino jamais será destruído. Né? Aqui faz uma conexão com a pedra lá da visão de Nabucodonosor, com a pedra que foi cortada sem o auxílio de mãos, que destruiu. Né? Porque, gente, o que que acontece? Os quatro animais aqui representam, a gente já vai falar disso. Os quatro animais representam quatro reinos, representam quatro impérios, que também estão representados ou estavam representados na visão de Nabucodonosor. E você lembra que a pedra que foi cortada sem auxílio de mãos, ela esmiúça aquela estátua, ou seja, representando que aquela pedra derrota aqueles impérios mundiais e ela se torna uma grande montanha que enche toda a terra. E aqui fala do reino, tem a conexão com aquela pedra que foi cortada sem o auxílio de mãos. Conexão com o reino que esta figura aqui chamada de Filho do Homem, né, que vem com as nuvens do céu, que nós entendemos ser o Senhor Jesus, estabelece o reino, né? Então tem uma conexão desse reino com aquela pedra, né? Porque esse reino aqui, ele vem para substituir os reinos anteriores representados pelos quatro animais que foram descritos, tá? Esse rei aqui, esse filho do homem, ele vai estabelecer um reino que vai substituir os reinos anteriores, que é o reino milenar de Cristo. Então você tem um link aqui, uma conexão entre esse reino que é estabelecido e aquela pedra que é cortada sem o auxílio de mãos e que se torna numa montanha que enche toda a terra, tá? É uma conexão aqui, ok? Bom, vamos seguir aqui, né? Eu sei que você que está ouvindo essa aula talvez ainda tenha muitas dúvidas, muitas questões, mas vamos tentar responder. Então, eu mesmo levantei várias questões aqui para vocês ao longo da nossa aula, né? Vamos tentar então responder essas questões aqui, ó. Vamos lá. Verso 15. Verso 15. Quanto a mim, Daniel, o meu espírito foi alarmado dentro de mim, né? Olha só o que ele diz aqui. E as visões da minha cabeça me perturbaram. Não é para menos, né, gente? Então, Daniel, quando ele teve esse sonho, quando ele teve essa visão, ele ficou alarmado, ele ficou perturbado, diz, ele mesmo diz aqui, né? Verso 16: cheguei a um,
dos que estavam perto, né? Então, havia uma figura perto de Daniel, né? Ele não diz que figura era essa, provavelmente um anjo, né? A gente não pode dizer com certeza, mas ele diz aqui: cheguei-me a um dos que estavam perto e lhe pedi a verdade acerca de tudo isso, né? Ele queria a verdade acerca de tudo isso. Assim, ele me disse, então, esta figura a quem Daniel fez a pergunta, não é? Ele me disse e me fez saber a interpretação das coisas. Então, eu deixei para responder depois, porque aqui esse próprio ser com o qual Daniel conversa vai dar a interpretação, tá? Do sonho, da visão que Daniel havia tido. Então, vamos lá. Olha, ele diz aqui, verso 17. Estes quatro animais, né, desculpa, esses grandes, né, verso 17, estes grandes animais, que são quatro reis que se levantarão da terra. Quatro reis que se levantarão da terra, tá? Deixa eu ver aqui. Ó, mas. Verso 18, né? Mas os santos do Altíssimo receberão o reino e o possuirão para todo sempre, de eternidade a eternidade. Bom, então veja, depois ele, no verso 19, ele tem a curiosidade de saber a respeito do quarto animal. Mas então, antes de chegar lá, vamos falar então dos animais aqui, rapidamente, né? O que representa cada um desses animais, tá? Então, o primeiro animal, gente, o primeiro animal, que era um leão, né? Com asas, né? Vou voltar lá para o versículo 4, olha. Era como um leão e tinha asas de águia. Esse animal aqui, ele representa o Império Babilônico, tá? Que era liderado pelo rei Nabucodonosor e que, na visão de Nabucodonosor, era a cabeça de ouro, tá? Então, inclusive, é interessante que eu estava lendo um comentário hoje que diz que se você for no Museu de Londres, né, se você for no Museu de Londres hoje, ainda hoje, você vai ver lá, né, várias representações do Império Babilônico com essa forma, né, leões alados, né, leões com asas de águia. Interessante, né, porque o Império Babilônico usava essa figura para se autodescrever, tá certo? E é essa visão que Daniel tem. Então ele fala aqui que o primeiro animal era como o leão, que tinha asas de águia, né? E as asas foram arrancadas, né, desse leão. Aqui, gente, talvez seja uma referência ao fato, você é que aí teria que estudar o livro de Daniel com calma, né? Mas você talvez se lembre que o rei Nabucodonosor, ele teve uma enfermidade em que ele começou a pensar que ele era um animal, né? Isso está lá no capítulo 4 de Daniel. Ele começa a pensar que ele era um boi. Ele começa a pensar que ele era um animal. Deus permitiu essa enfermidade para o rei Nabucodonosor para abatê-lo, né? Porque ele estava muito orgulhoso. Então, para humilhar mesmo Nabucodonosor, Deus permitiu que ele passasse por essa enfermidade. Então, aqui, talvez, quando fala que foram-lhe arrancadas as asas, né, talvez seja uma referência a isso. Por quê? Porque continua o versículo 4, Daniel 7, 4, que diz assim: foi levantado da terra e posto em dois pés, né? Porque quando Nabucodonosor teve essa doença em que ele pensou que ele era um animal, ele andava como um animal, né? Ele ficou de quatro, né? Ele andava como um animal. Ele procedia como um animal por sete tempos, né? Que a gente entende que foram 7 anos, provavelmente. Só que depois ele foi curado e ele se colocou de pé novamente. E aqui diz, né, que esse leão aqui, que era alado, as asas foram arrancadas, né?
Aí depois ele foi posto em dois pés. As asas arrancadas pode ser uma referência à doença de Nabucodonosor. Depois ele se levanta em dois pés, pode ser quando ele ficou curado, né? E diz aqui, como homem lhe foi dada a mente de homem. Versículo 4 de Daniel 7, né? Ele foi posto em dois pés como homem, então ele volta, né? Ele volta daquela doença, tá certo? Ele é curado. Ele foi dado a mente de homem novamente, porque ele tinha ficado com a mente de um animal, tá? Então é muito provável que seja isso aqui, tá? Então esse primeiro animal aqui, ele representa o Império Babilônico, tá? O segundo animal, gente, que é um urso, né? Diz aqui, ó, no verso 5, eu voltei para o verso 5 aqui. Diz aqui, que ele era semelhante a um urso, o qual se levantou sobre um dos lados. Por quê? Por que que esse urso se levantou sobre um dos lados? Porque esse urso aqui representa o império dos Medos e dos Persas. Tá? Só que desses dois povos que se uniram para construir esse império, o povo mais forte eram os persas. Então, por isso que diz que esse urso se levantou sobre um dos seus lados, né? Ele tinha dois lados, os medos e os persas. Mas ele se levanta sobre um dos lados, que é o lado dos persas. Então, veja, esse segundo animal aqui, esse urso, ele se correlaciona com o peitoral de prata, melhor dizendo, né, com o peito de prata e os braços de prata da estátua de Nabucodonosor. Tem uma correlação aqui. É o segundo império, é o império dos Medos e dos Persas. E diz também que entre os dentes ele trazia três costelas, né? Ele trazia três costelas. Tem uma interpretação aqui, que esse autor aqui ele fala o seguinte, né? Pelas três costelas entendemos os três reinos, Babilônia, Líbia e Egito, que formavam a tríplice aliança para resistir ao poder Medo-Persa. Então, quando o Império dos Medos e dos Persas começou a se destacar, o Império Babilônico, que ainda existia, né, fez uma aliança com a Líbia e com o Egito, para derrotar os Medos e os Persas, mas não foi eficaz essa aliança, tanto que os Medos e os Persas derrotaram então os babilônicos e os líbios e os egípcios que fizeram uma aliança, essa tríplice aliança. E o texto diz aqui então que esse urso entre os dentes trazia essas três costelas, uma provável referência ao Egito, à Líbia e à Babilônia, que era o império antes do império dos Medos e dos Persas se levantar, tá certo? Bom, e dizia aqui, né, se dizia esse urso, levanta-te, devora muita carne. E foi o que os persas e os Medos e os Persas fizeram, devoraram muita carne. O terceiro animal, gente, o terceiro animal representa o Império Grego, tá? Que é, preste atenção, que é, na visão de Nabucodonosor, equivale ao ventre de bronze, ao quadril de bronze. Tá? Então, o quadril de bronze lá na estátua do Nabucodonosor. E esse quarto animal, e esse terceiro animal, melhor dizendo, vamos lá. O quadril de bronze, né? O ventre de bronze. E esse terceiro animal aqui, né, são a mesma coisa, ou representam a mesma coisa, representam o Império Grego, tá? E aqui, gente, olha que interessante, diz aqui que ele era semelhante a um leopardo e tinha asas nas costas, né? Na verdade, quatro asas. Por quê, gente? Porque aqui, quem foi o grande imperador do Império Grego? Foi o Alexandre o Grande. Né? O Alexandre o Grande, acho que eu falei dele aula passada. O Alexandre o Grande, ele morreu com 33 anos de idade, gente. Mas em 10 anos, dos 23 aos 33, ele conquistou, ele não tinha mais o que conquistar.
Ele foi um grande conquistador, Alexandre o Grande. Em 10 anos, ele conquistou todo aquele mundo mediterrâneo, todo aquele mundo civilizado da época, aquele mundo conhecido da época. O Alexandre o Grande conquistou tudo em 10 anos. Então, ele foi muito rápido. Então, a imagem aqui do leopardo alado com 4 asas tem a ver com rapidez, com agilidade, né? O Alexandre o Grande, ele foi muito ágil, né? Ele foi muito rápido, muito veloz em conquistar. E ele morreu com 33 anos de idade. E quando ele morreu, o que aconteceu? O Império Grego foi dividido em quatro partes, que eram os 4 principais generais de Alexandre, cada um ficou com uma parte do império. Por isso que o leopardo tinha 4 cabeças, gente. É tudo, é histórico, é impressionante. Por quê? Porque Daniel profetizou tudo isso aqui antes de acontecer. Não é que ele profetizou depois que já tinha acontecido. Ele profetizou antes de acontecer. Tá certo? Então é muito interessante, porque o terceiro império aqui, representado por esse terceiro animal, e representado pelo ventre e pelo quadril de bronze, na visão de Nabucodonosor, representa o Império Grego, né? Na pessoa de Alexandre o Grande, que morre cedo. E por que 4 cabeças? E provavelmente também por que 4 asas que esse leopardo tinha? Porque o Império de Alexandre, quando ele morre, é dividido entre os seus 4 principais generais. Tá? Bom, vamos voltar lá para o versículo 17, gente. Bom, veja então o versículo 17 diz aqui, 7:17. Estes grandes animais, que são 4 reis que se levantarão da terra. Então você percebe que cada animal representa um império, tá? Bom, e o quarto animal? Você me pergunta, e o quarto animal? O quarto animal, gente, ele representa o Império Romano, tá? O quarto animal, ele se conecta com as pernas de ferro e com os pés em parte de ferro, em parte de barro, da visão da estátua de Nabucodonosor. É o Império Romano. Por quê? Esses impérios, eles foram se sucedendo, gente, né? Eles foram se sucedendo não só no domínio daquele mundo mediterrâneo, né? Que era o mundo civilizado da época, vamos dizer assim, como eles foram se sucedendo também no domínio do povo de Israel. E o povo de Israel sempre foi dominado por esses impérios. Então começa, né, o povo de Israel, eles perdem, né, principalmente Jerusalém, eles perdem, né, Jerusalém, que é a capital, perde a sua independência quando é conquistada por Nabucodonosor. Depois, o Império Babilônico cai, surge os Medos e os Persas. Só que isso aí é séculos, tá, gente? Não é anos, não. São séculos, tá? São séculos de história. Aí, né? Depois, então veja, os judeus, os israelitas, inicialmente eles ficam debaixo do Império Babilônico. Depois, quando muda, né, quando os Medos e os Persas derrotam os babilônicos, eles ficam debaixo do domínio dos Medos e dos Persas. Aí depois, quando os gregos derrotam os Medos e os Persas, décadas, séculos depois, né, aí eles ficam debaixo do domínio dos gregos. E posteriormente, quando os romanos derrotam os gregos, é uma sucessão de impérios. Aí o povo de Israel fica debaixo do domínio do Império Romano. Você vê como é uma questão de séculos. Quando Jesus nasceu, qual era o império que estava na época? Era o Império Romano. E já se tinham passado 500 anos de Daniel até Cristo, mais ou menos. Então olha aqui, é uma questão de séculos aqui, tá? Essa questão dos impérios são séculos de história humana, são séculos na história da humanidade. Tá? Bom, então o quarto animal aqui, ele representa o Império Romano, tá? Veja só. E acontece, gente, que
Os 10 chifres representam 10 reis, tá? Os 10 chifres representam 10 reis. E aquele chifre pequeno, né, que fala palavras insolentes e que tem olhos de homens, esse pequeno chifre, ele representa o anticristo, tá, pessoal? Ele representa o anticristo, ele é um símbolo do anticristo. Por quê? Porque a gente entende que o Império Romano, ele vai como que ressurgir, eu já falei isso, né? Ele vai como que ressuscitar, modo de dizer, né? Não sei se a gente pode dizer ressuscitar, mas ele vai ressurgir. Ele vai ser restaurado, o Império Romano vai ser restaurado nos últimos tempos. E o anticristo vai surgir daí, né? Uma provável coligação de 10 reis, provavelmente uma referência a 10 líderes europeus. Por que que a gente fala europeus? Porque Roma, que era a capital do Império Romano, está na Europa, tá certo? E Roma ali, que foi a sede do Império Romano, dominou tudo ali, dominou a Europa, dominou todo aquele continente, né? Então, veja, né, muitos comentaristas entendem que esses 10 chifres aqui se referem a 10 reis que vão surgir aí no final, né? Veja, e a gente sabe que, né, eu sempre falo isso, a Europa, mesmo hoje existe a União Europeia, que é uma tentativa de unir as nações europeias, né? Só que hoje são mais de 10, né? Eu não sei quantas nações são, teria que conferir. São mais de 10. Até a Inglaterra parece que saiu recentemente agora da União Europeia. Então está num processo, mas me parece, né? Se a gente está fazendo uma interpretação aqui correta, que em algum momento nós vamos ter uma coligação de 10 nações, provavelmente europeias, que vão representar então esses 10 chifres, esses 10 reis. E aí vai surgir, daí o anticristo vai surgir, só que ele derrota 3 chifres, ele derruba 3 chifres, e aí ele surge, né? Surge o anticristo, que fala com insolência, fala com desdém, fala com blasfêmia, né? Então olha só, tanto gente que o versículo 18, né, diz assim, olha, vamos ler o 17 e o 18, né? Vamos lá, vocês me dão mais uns 15 minutinhos para a gente terminar a aula, tá? Vamos lá, ó, vamos pegar o 17, diz assim. Estes grandes animais, que são quatro reis que se levantarão da terra. Verso 18. Mas os santos do Altíssimo receberão o reino e o possuirão para todo sempre, de eternidade em eternidade, né? Então, o que ele está falando aqui? Ele está falando que os quatro animais são quatro reinos, quatro reis, quatro reinos, mas apesar dos santos do Altíssimo terem sido dominados por esses quatro reinos ao longo da história, eles, apesar disso, eles vão receber o reino. Tá aqui, ó, os santos do Altíssimo receberão o reino. Que reino? O reino milenar, o milênio que Cristo vai estabelecer, né? Receberão o reino e o possuirão para todo sempre, de eternidade em eternidade. Tá, gente? Mas vamos continuar aqui, ó, verso 19. Então, Daniel está narrando aqui, o profeta Daniel está narrando a visão. Então, tive desejo de conhecer a verdade a respeito do quarto animal. Veja que ele ficou curioso, né? O profeta Daniel, ele ficou curioso em relação ao quarto animal, que ele não conseguiu nem achar um animal, né, semelhante, tá certo? O primeiro animal ele viu semelhante a um leão, o segundo a um urso, o terceiro a um leopardo, mas o quarto animal ele não achou uma semelhança. Ele ficou impressionado com o quarto animal. Então, aqui no verso 19, ele mesmo diz,
que ele teve o desejo de conhecer a verdade a respeito do quarto animal, que era diferente de todos os outros, muito terrível, cujos dentes eram de ferro, cujas unhas eram de bronze, que devorava, fazia em pedaços e pisava aos pés o que sobejava. Isso aqui é uma descrição do Império Romano. Que o Império Romano, gente, eles foram muito firmes, né, nas suas conquistas, implacáveis nas suas conquistas. Então é representado por esses dentes de ferro, porque eles devoravam os povos, né? Eles diz aqui, ó, as unhas de bronze, né, devoravam, faziam em pedaços, pisavam aos pés o que sobejava, certo? Eles iam para cima mesmo, tá? O Império Romano, os romanos, eles iam para cima mesmo. Então, uma descrição deles aqui. Verso 20 agora, olha. E também, né, ele estava curioso, Daniel estava curioso, também a respeito dos 10 chifres que tinha na cabeça, né? Que esse animal tinha na cabeça, que o quarto animal tinha na cabeça. E do outro chifre que subiu, diante do qual caíram 3. Daquele chifre que tinha olhos e uma boca que falava com insolência e parecia mais robusto do que os seus companheiros. Então Daniel, ele estava perguntando, ele estava desejoso de conhecer a verdade a respeito dessa visão, principalmente em relação ao quarto animal, aos 10 chifres e ao chifre pequeno que se levantava derrubando outros 3, né? E aí, então, ele continua aqui, ó, verso 21. Eu olhava, e eis que esse chifre, esse que se levantou, fazia guerra contra os santos e prevalecia contra eles. Gente, olha aí. O que é isso aqui, pessoal? É uma referência ao anticristo. Na segunda metade da grande tribulação, vai perseguir o povo judeu. Lembra? Daniel 9, 27. O anticristo, ele faz uma aliança com muitos por uma semana, ou seja, 7 anos. Mas na metade da semana ele quebra a aliança. E é a partir daí que ele começa a perseguir de forma implacável os judeus, os santos do Altíssimo, porque é os judeus, o povo de Deus, o povo de Deus do Antigo Testamento, os israelitas. Então ele está falando aqui, verso 21, olha, fica bem claro, né? Daniel fala: eu olhava e eis que este chifre, este pequeno chifre, que tinha olhos de homens, que tinha uma boca que falava com insolência, com blasfêmia, que derrotou outros 3 chifres para surgir, esse chifre, ele fazia guerra contra quem? Contra os santos e prevalecia contra eles. Deus vai permitir ao anticristo prevalecer contra os santos do Altíssimo, contra os judeus, contra o povo de Israel, por 3 anos e meio. Vai prevalecer, até porque é um trato de Deus com o seu próprio povo, né? Deus vai permitir isso porque é um trato de Deus com o povo judeu, com o povo de Israel. É o dia de angústia para Jacó, como dizem as profecias do Antigo Testamento. Só que aí, isso não vai ser para sempre, né? Tem um até, né? Tem um termo. Então o verso 22 diz, ó, vamos pegar o 22, já indo para o 23, diz que este chifre fazia guerra contra os santos e prevalecia contra eles, até que, né? Aí tem um limite, até que veio o ancião de dias. Aí apareceu o ancião de dias e fez justiça aos santos do Altíssimo. E veio o tempo em que os santos possuíram o reino. Olha que coisa linda, gente. Não é lindo? Fala a verdade. Que coisa maravilhosa. Tem uma conexão perfeita, né? Se você estudar aqui as profecias do Antigo Testamento, as profecias do Novo Testamento, Apocalipse, Daniel, né? É uma conexão perfeita. Não sei se você consegue enxergar aqui o anticristo, né? Esse chifre aqui representa o anticristo. Ele prevalece contra os santos até que apareça o ancião de dias, né? E o ancião de dias faz justiça aos santos do Altíssimo. E o ancião de dias vai fazer isso na pessoa do Filho do Homem,
na pessoa do seu filho Jesus Cristo. Tá certo? E aí então veio o tempo em que os santos possuirão o reino. Né? Então chega o tempo que os judeus vão possuir o reino. Né? Os judeus vão possuir, tá certo? O reino que lhes foi prometido tantas vezes nas profecias do Antigo Testamento e que ainda não se cumpriram. Eles vão possuir o reino, que é o que a gente entende o reino milenar, tá? Vamos lá, seguindo aqui para a gente finalizar. Ó, no versículo 23, agora, é aquele ser, né? Aquela figura com a qual Daniel está conversando, com a qual ele está ali dialogando, perguntando, né? Então, diz o seguinte: então ele disse, esse ser, essa figura disse, o quarto animal será um quarto reino na terra. Que a gente sabe hoje, né? A gente já sabe, porque quando Daniel profetizou isso aqui ainda não tinha acontecido. Hoje já aconteceu. Hoje a gente já pode fazer as correlações históricas, tá certo? Então, esse ser aqui está explicando para Daniel: o quarto animal será um quarto reino na terra, o qual será diferente de todos os reinos. E devorará toda a terra, e a pisará aos pés, e a fará em pedaços. Os 10 chifres correspondem a 10 reis. Olha aí a explicação dos 10 chifres. Correspondem a 10 reis que se levantarão daquele mesmo reino. E depois deles, né, depois desses 10, se levantará outro, o qual será diferente dos primeiros e abaterá a 3. Então esse chifre que derruba 3, né, é um rei também, né? A gente entende que é um governante que é o anticristo, né? Olha, o versículo 25: proferirá palavras contra o Altíssimo. Ele não tinha uma boca que falava insolência, então ele vai proferir palavras contra Deus, contra o Altíssimo. Magoará os santos do Altíssimo e cuidará em mudar os tempos e a lei. E os santos lhe serão entregues nas mãos. Agora, olha essa parte, gente. Olha essa parte aqui no verso 25. Os santos lhe serão entregues nas mãos por um tempo, dois tempos e metade de um tempo. O que que representa isso aqui, gente? Esse ser aqui que falava com Daniel diz que os santos do Altíssimo vão ser entregues para esse chifre que representa o anticristo por um tempo, dois tempos e metade de um tempo. O que que significa isso? 3 anos e meio. Um tempo mais dois tempos, três tempos mais meio tempo, 3 tempos e meio. Representando o quê? Os 3 últimos anos, os 3 anos e meio últimos, né? Ou a segunda parte da grande tribulação, né? Os últimos 3 anos e meio da grande tribulação, da 70ª semana de Daniel. Por quê? Porque, lembra, é no meio da semana que ele rompe a aliança, né? É no início da 70ª semana, no início dos 7 anos, o anticristo faz uma aliança com Israel, uma aliança de paz. Mas no meio dos 7 anos, no meio da grande tribulação, quebra-se essa aliança. E aí ele começa a perseguir os santos do Altíssimo por um tempo, dois tempos e metade de um tempo, né? Olha aqui, um tempo mais dois tempos, três tempos mais meio tempo, 3 tempos e meio. Uma referência a 3 anos e meio, a segunda parte, a segunda metade da grande tribulação, a segunda metade da 70ª semana de Daniel. Então veja que coisa interessante, né? Mas é interessante, né, irmãos? Porque Deus, ele não. Deus, ele. Você percebe que Deus, ele fala de forma misteriosa, de forma encoberta, de forma velada. Por quê? Só aqueles que têm sede, só aqueles que têm fome, só aqueles que querem entender vão entender. Isso aqui não é para quem não quer nada. Isso aqui não é para quem não está interessado.
Isso aqui não é para quem não tem desejo de aprender, né? Deus, ele muitas vezes ele revela muitas coisas, né, de uma forma até misteriosa, porque não é para pessoas desinteressadas, é para quem quer buscar, é para quem quer cavar, é para quem quer encontrar o tesouro, sabe? É para quem realmente quer entender a revelação de Deus, né? Bom, vamos lá. Vamos terminar aqui, ó. Verso 26. Mas depois desses 3 tempos e meio, né? Depois desses 3 anos e meio em que Deus permitirá que o anticristo magoe, persiga os santos do Altíssimo, o que que diz aqui verso 26? Mas depois se assentará o tribunal para lhe tirar o domínio, para o destruir e o consumir até o fim. Aí o domínio do anticristo vai ser tirado, né? E o esse aí o Império Romano vai ser definitivamente destruído. É aqui que o Império Romano, é aqui que o quarto animal morre de vez. E é interessante que quando a gente estava lendo agora há pouco, você se lembra que o texto diz que os 3 primeiros animais foi tirado o domínio deles, mas que eles tiveram uma prolongação de vida. Por quê? Porque os impérios, eles continuavam existindo no império seguinte. Então, por exemplo, quando os medos e os persas derrotaram os babilônicos, eles absorveram os babilônicos, eles absorveram a cultura babilônica, em certo sentido. Aí, depois que os gregos derrotam os medos e os persas, eles absorvem, né, um pouco da cultura dos medos e dos persas. E quando os romanos derrotam os gregos, eles absorvem, né, da cultura enfim, né, da herança ali dos gregos, da herança cultural e tudo mais. Então, veja que os 3 primeiros animais, que representam os 3 primeiros reinos, foi tirado o domínio deles, mas foi-lhes dado uma prolongação de vida. Só que o quarto animal, quando fala que ele é destruído, aí não tem prolongação de vida. Ele morre, né? O quarto animal, ele é morto e o corpo dele é desfeito e entregue para ser queimado. Assim como aquela pedra que foi cortada sem o auxílio de mãos, que foi jogada contra os pés daquela estátua, não só destruiu os pés, como esmiuçou, esmigalhou a estátua inteira. Por quê? Aqui é uma referência à destruição, né, dos reinos desse mundo, dos impérios desse mundo, para que se estabeleça o império de Cristo, o reino milenar de Cristo. Tá certo? Então, é isso. Então, vamos lá. Agora, gente. Versículo 27, né? O versículo 27 diz assim, ó, deixa eu ver o horário aqui. Vamos lá, gente, me dá mais uns minutinhos aí pra gente terminar, tá? Mais 5 minutinhos aí. Olha, o verso 27 diz então o seguinte: o reino e o domínio e a majestade dos reinos debaixo de todo o céu serão dados a quem? Ao povo dos santos do Altíssimo, ao povo de Deus, né? Até mais especificamente ao povo de Israel. Porque o milênio, ele é um cumprimento das profecias do Antigo Testamento para o povo de Israel. Existem várias profecias no Antigo Testamento de um reino próspero para Israel que nunca aconteceram, né? Nunca aconteceram depois que foram proferidas essas profecias. Então está para acontecer. Quando vai acontecer? Quando vai se cumprir? Quando o reino milenar for estabelecido. Então, olha, o verso 27 diz: o reino e o domínio e a majestade dos reinos debaixo de todo o céu serão dados a quem? Ao povo dos santos do Altíssimo. E o seu reino será reino eterno. E todos os domínios o servirão e lhe obedecerão. Tá? E aí o verso 28 ele diz: aqui terminou o assunto. Quanto a mim, Daniel,
os meus pensamentos muito me perturbaram e o meu rosto se empalideceu, mas guardei essas coisas no coração. Tá? Então aqui a gente termina a exposição do capítulo 7. Mas antes de terminar essa aula, gente, eu queria ler rapidamente aqui um trecho que eu escrevi aqui no livro Daniel Vitória no Cativeiro, né? Você sabe, Deus me deu a oportunidade de escrever esse livro aqui. E nesse livro aqui, que a gente fala das visões do profeta Daniel, né? Depois, se alguém tiver interesse, me procure que eu te falo, né? O valor do livro, né? Como você faz para receber esse livro aqui, tá? Mas tem uma parte aqui que eu escrevi, que eu estava lendo hoje, que é muito interessante, gente. Muito interessante. Olha só, eu vou ler aqui para vocês essa parte aqui. Tinha até mais de uma parte que eu queria ler, mas o tempo já está avançado, mas pelo menos essa aqui eu quero ler para vocês, para a gente terminar essa aula aqui. Olha que coisa impressionante aqui, né? Que o Senhor Deus me permitiu escrever aqui, olha. Diz assim, deixa eu ver aqui. Olha, ainda após a queda do Império Romano, as nações que surgiram nos territórios onde antigamente se estendeu tal império sempre tiveram grande influência na história mundial. É ou não é verdade? As nações que surgiram, né? Ainda após a queda do Império Romano, as nações que surgiram nos territórios onde antigamente se estendeu o Império Romano sempre tiveram grande influência na história mundial, que são as nações europeias. Ou não é verdade que as nações europeias sempre tiveram grande influência na história mundial? Eu continuo aqui. A capital do Império Romano era a cidade de Roma, na Península Itálica, na Itália. Portanto, o núcleo de poder do Império é a região geográfica que hoje conhecemos como Europa. E foram os países europeus que descobriram, entre aspas, conquistaram e colonizaram todo o continente americano, incluindo as Américas do Norte, Central e do Sul, e ainda a Oceania. Quem foi que descobriu, entre aspas, as Américas? Não foram os europeus? Não foram os portugueses, os espanhóis, os ingleses, os franceses? Não foram eles que descobriram as Américas e a Oceania e colonizaram? Lembra quando fala que o animal pisa, devora? Porque, gente, foram os europeus que conquistaram o mundo, que colonizaram o mundo, né? Que sempre tiveram influência, inclusive cultural, né? Econômica, política, sempre. E foi com uma espécie de uma mão de ferro que eles fizeram isso. Não deram muita chance, né? Que chances os colonizados tinham quando os europeus chegaram para colonizar, não é? Mas não para aí, eu ainda escrevo aqui. Posteriormente, também estabeleceram o que se convencionou chamar de imperialismo sobre as nações da Ásia e da África. Ainda teve o período do imperialismo, né, que foi mais à frente, foi ali no século XVIII, XIX, se não me falha a memória, né? A conquista das Américas foi no século XVI. Aí vem o período do imperialismo, que é mais adiante, século XVIII, século XIX. Né? Então veja, a Europa não só estendeu seu domínio político e militar sobre boa parte da face da Terra, como também estabeleceu sobre as demais nações uma espécie de imposição cultural. Ainda hoje, através da União Europeia, a influência dos países europeus é muito forte sobre o globo terrestre. Portanto, não é de se estranhar que o anticristo surja dentre os países que formam a zona de influência europeia, países esses que são os herdeiros
do que um dia foi o grande e influente Império Romano, tá? Então, só concluindo aqui, não é? Concluindo aqui, portanto, não é de se estranhar que o anticristo surja de onde? Dentre os países que formam a zona de influência europeia. Países esses que são os herdeiros do que um dia foi o grande e influente Império Romano, tá? Então é isso daí, gente. Valeu, 1h20 de aula, falamos bastante, né? Mas acho que tá interessante, né? Penso que vocês estão sendo abençoados aí, tá bom? E permitindo Deus, terça-feira que vem a gente volta com mais uma aula aí do nosso curso de escatologia. Tem bastante coisa para a gente falar ainda. A gente vai falar sobre o anticristo ainda, a gente vai falar sobre o milênio, a gente vai falar sobre os julgamentos, né? O grande trono branco, a gente vai falar sobre o estado eterno, a gente vai falar sobre muita coisa ainda, tá? Tem bastante coisa para a gente abordar ainda, tá? Então, te agradeço pela sua companhia, muito obrigado. Compartilhe aí esse vídeo, essas aulas com outras pessoas. Deus abençoe a sua vida e até terça-feira que vem para a nossa próxima aula de escatologia, permitindo Deus. Deus abençoe, boa noite a todos.